Oi, gente, estamos aqui na praia. Gente, eu vou gravar pra vocês o som da praia, gente. Escuta o som. Escuta o som, gente. Que som maravilhoso o som dessa praia, desse mar. Então, onde estamos, aqui também passa bug, gente. E aqui é a nossa praia, como vocês estão vendo aqui pela zoada. Bug são pessoas que estão de passeio, de bug. Mas o meu foco aqui mesmo, gente, é que vocês escutem o som dessa praia. Gente, eu amo esse som. Vai, gente, nos comentários. Fala aí pra mim, gente. Vocês também gostam desse som? O vento tem um som, é uma música. E a praia também tem um som, também é uma música. Eu não sei dizer, nem sei explicar qual das duas músicas eu gosto mais. Se é a do mar, da praia, das ondas, ou se é a do vento. E vocês? Qual dessas duas músicas vocês gostam mais? Comenta aí pra mim. Então, gente, é isso. Eu gostaria que vocês vissem e escutassem e apreciassem essa belezura do som desse mar, do som dessa praia. Então, gente, é isso. Até o próximo vídeo.